E aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo Vida de Tech aí da nossa série Retro Hardware. Eu consegui esse equipamento aqui, que trata-se de um MSX, modelo dele é o Expert DD Plus. Eu não tenho conhecimento nenhum de MSX, nunca tive, nunca vi um funcionando na minha frente, nem sei como é que faz para ele funcionar, mas eu sei que ele precisa, não sei se é uma versão anterior ou essa mesma aqui. Precisa de um monitor de 15 kHz, né? E eu tenho aqui esse LG, eu acho que vai dar certo. Vou testar aqui para ver se está funcionando. E filmando ele aqui por dentro, pessoal. Não abri ele ainda, mas ele tá. Olha só, poeirado. Muita poeira aqui dentro. Esse MSX foi de uma caçada aí que meu irmão fez, então ele comprou ele aí. E vamos testar aqui, né? Se ele estiver funcionando direitinho, eu vou ver se eu arrumo o teclado. Teclado de PC não funciona nele, né? Então tem que ser um teclado normal. E quero também testar. Eu não tenho conhecimento nenhum, como eu falei. Não sei nem como começar. Mas eu sei que ele tem umas entradas aqui, ó. Que é essa RCA. E tem também uma de áudio mono. Acho que tem uma conexão aqui, ó, parecendo aqui com esse monitor aqui da Atari, né, que eu tenho. Tem um monitor da Atari aqui de tubo e tem uma conexão bem parecida. Então se esse monitor não der certo, eu vou até testar ele aqui, ó. Tá bem estourado aqui, né? Eu vou testar ele aqui, pessoal. Então, bom pessoal, encaixou certinho aqui, ó. Mas só que não é, né? Keyboard input. Nem vou colocar. Tá doido? É a mesma conexão, ó. Podia ser aqui, ó. Data corder. Mas eu sei que se eu ligar isso aqui, né, vai dar ruim. Então vou sair fora. Então vamos ver aqui se vai dar certo. Vou ligar aqui também o áudio com uma mão só. Cuidado para não dar uma, para não dar problema. Bom, espero que esteja funcionando. Vamos ver aqui. Faz assim. Ah, é aqui. Não sei nem onde liga esse. A ligar um apitou. Vou ligar o monitor aqui. Ó, deu uma imagem aqui. Enter data, dia, mês e ano. Deve ser que a bateria, deve ter alguma bateria que segura a hora, né? Então funcionou. Deixa eu ver qual é a tela de boot dele. Olha só. Versão 1.1 BR, sistema MSX, Gradiente. Não sei nem se tem MS-DOS, não sei nada, pessoal. E olha só, funcionou. E aí, pessoal, vocês têm conhecimento aí? Quem tiver conhecimento aí, dá um toque aí. E eu não conheço nada. Se quiser dar uma dica aí também, fala aí nos comentários. E olha só, ele tá. Apesar que ele tá aqui com uns. Um sinal de arranhado aqui, ele tá até novo, ó. A frente dele aqui tá tudo ok. Disquete. Entrada de controle. Parece com entrada de controle do Atari. Então tá, pessoal. Qualquer coisa aí, não sei se eu testo aqui no monitor, se serve lá. Vou testar isso, vamos ver. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí. Comentem aí o que vocês acharam. Comentem também quem já teve isso aqui, tem conhecimento. E dá umas dicas aí no, nos comentários aí, pessoal, que eu vou estar querendo fazer ele funcionar aqui. Quero testar aí, fazer alguns jogos funcionar, alguns aplicativos.
conhecer mais um pouco aí. Eu sei que a comunidade do MSX, ela é bem forte aqui no Brasil, né? Tem vários modelos, tem vários tipos. Expansão também. Eu sei que tem MSX 1, 2, Plus e vários outros modelos, né? Certo? Então, beleza, pessoal. Valeu aí por ter assistido o vídeo até aqui. E dá o like aí quem gosta do conteúdo. Se inscreva no canal quem gosta desse tipo de conteúdo de PC antigo. E brevemente aqui nós estamos fazendo funcionar também esse daqui, ó. Vou colocar uma 3DFX nele, um Athlon 950. Infelizmente, nosso Athlon de cartucho aí, como vocês viram no vídeo passado, deu ruim. Então, pessoal, valeu então, falou e joia!